O Wine Bar Casa do Vinho fica localizado na rodovia Andrada Espinhal, junto ao posto Petrosan. Recentemente, o espaço passou por reformas e ficou ainda mais aconchegante para o atendimento público. Além do cardápio, que é de dar água na boca, a equipe desenvolveu novos pratos, que fazem parte da lista do Festival Gastronômico Sabores de Andradas. Nós preparamos para os nossos clientes, são dois pratos, um é a parmegiana, que é a parmegiana de filé mignon, e os nachos, que é a origem mexicana, que a gente está oferecendo nesse festival. É um prato que ele serve várias pessoas, e particularmente é um prato muito gostoso, eu gosto desse prato. Convido toda a população andradense, os turistas, a região, que hoje abrange a NTV abrange, para estar conhecendo a Casa do Vinho, para estar saboreando os nossos pratos. De acordo com o gerente Luiz Ricardo, o Festival Gastronômico é um evento bem interessante, que movimenta o segmento de bares e restaurantes de Andradas. É muito importante para a cidade, tanto na área turística como no próprio cidadão andradense, que pode conhecer a gastronomia da cidade, que tantas pessoas que não têm oportunidade de sair, mas agora a Cira promoveu esse festival, onde que vai ajudar tanto o cidadão andradense quanto os turistas a conhecer mais o que Andradas tem.